Bom dia, galera. Como vai vocês? Galera, espero que esteja tudo bem com vocês. Galera, olha nós novamente aqui na produção de mais um vídeo para vocês. Galera, para quem não é inscrito, se inscreva no canal, curte, compartilha, acione o sininho de notificações e deixe seu comentário, que é muito importante para o crescimento do canal. Galera, dando continuidade à obra. Até aqui no portão. Já foi peivado, borado, aguardando só para pôr areia de cola para finalizar o trabalho. Aqui também está tudo pronto, galera. Aguardando só areia de cola. A cascata, o colaborador já está colocando as capas em volta. Já está colocando. Já fazendo os cortes ali para colocar os chafariz da cascata. Aqui tudo prontinho, galera. Já tá colocando o chafarizinho que é a ducha, galera, que joga água para dentro da piscina. O colaborador já está passando cimento em volta das bordas. Ali também já está terminando já. Já está borando. Colocando agora, colocando. O protetor no ar-condicionado do cliente. E é isso aí, galera. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos. O dia tá mal começando, galera. É isso aí, né, galerinha? Vamos que vamos. Galerinha, o pessoal já tá aplicando aqui a areia de cola, né? Aqui tudo já foi colocado areia de cola. Já foi tudo borado. Tá quase finalizando, galerinha. Tá mostrando um pouquinho para vocês da areia de cola, como que é feito o trabalho. É dessa maneira aí, galera. É uma areia com cola, é uma areia diferenciada com cola. Essa aqui é areia. Essa é a cinza. Gray, cinza. Tem a bege. Aí o pessoal joga no chão, né? Vai passando. Como vocês estão vendo aí, com a escova. É temprado também, galera. Foi um tapete embaixo da tempra. E eles tempra, aqui já foi temprado. Foi jogado, temprado. Aí eles vêm agora acertando. Eles vêm agora acertando a areia de cola. Aqui já foi feito um landscape já. Acertando, acertou aqui a. O resto que sobrou do pátio do cliente, né? Como vocês viram no outro vídeo anterior, tá cheio de buraco aqui, tá tudo, né? Aí já acertou aqui o landscape, ele vai plantar grama, né? Aí outra companhia que faz. E os meninos vêm ali, galera. Ali. Depois eu vou, nesse vídeo mesmo, galera, eu vou estar mostrando o final desse trabalho aqui. Beleza, galera? Mais uma acompanhadinha aí da galerinha. Vai tampando todos os buraquinhos pra lá, pra cá. E vamos que vamos, galera. É isso aí, né, galerinha? Galera, parte do trabalho concluído. O pátio aqui no fundo foi concluído. Vou estar mostrando os detalhes pra vocês. Foi tudo feito aqui. Daqui em diante, galera, vai fazer junto uma parte lá de fora, que é a driveway, as escadas, esse eu apoiei aqui, vai estar fazendo. É, do portão pra cá, tudo concluído, galera. Cascata, a piscina e o pátio, galera. Mais um trabalho concluído aí pelos colaboradores. Aqui ficou faltando, galera,
ficou faltando pessoal que faz de parte de encanamento fazer e de elétrica fazer. Maravilha? E aqui tudo concluído. A captação de água, galera, colocado o ralo aqui certinho pra quando a água da chuva cair, escorrer pra cá. O jato da cascata, já foi colocado 3 jatos. Ficou bem. Bem espaçoso, galera. Bem distribuído, ficou bonito pra caramba. Mais uma obra concluída, galerinha. Mostrando pra vocês, feito um landscape aqui. Tudo feito nos mínimos detalhes, galera. Beleza, galera? É isso que eu tenho para mostrar para vocês. Sem mais churumelas, aquele abraço com 2 braços, forte que nem um cabo de aço e um aperto de mão com alicate de pressão. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, galera. Fui.